Salve, galera, eu sou o Boto BC, começando mais um vídeo aqui no canal. E, mano, é o seguinte, hoje vai ser um vídeo zica, porque é o seguinte, mano, hoje vai ser um vídeo de FIFA com meus amigos, mano. Olha a galera que tá aí, cara. Olha a galera que tá aí, o que você achou disso aí tudo? Não tem o que fazer. Bom, é o seguinte, rapaziada. Mano, eu poderia pagar um prêmio pra nós. Poderia. Botar R$1.000 aqui. Pro vencedor. Poderia. Mas como eu não, quero pagar nada, eu vou fazer o seguinte, mano. Levanta pra mim, querido. Vixe, Maria. Rapaz, mas é o América aqui. É o bicho. Seguinte. Quem perder... Tapa na cara. Na cara. Tapa na cara, não. Então vamos fazer assim, ó. Dedada aqui, ó. Dedadinha. Olha lá ele. Ó, e ainda tem o Coringa, tá? O Coringa é o seguinte, se for gol de pênalti, é o Lomba que vai bater, entendeu? Vai, vocês vão ver o dedo de pedreiro ali depois. Mano, é o seguinte... Não vamos fazer gol. Vamos fazer, perdeu, vai tomar duas do bicho. Pode ser? Pode. Duas dedadas, lá ele. Quem ganhar tá isento, já vai pro outro lado. Então é o seguinte, vem cá, ó. O Anão vai fazer um sorteio de quem vai jogar com quem, você já marque na cabeça, tá? Vamos lá, Anão, você vai fazer um sorteio, ó, FIFA Botini, vai, já faz o sorteio. Primeiro jogador vai ser... Mano, vamos ver. Vai, passou, Bruno Barreto. Deu Du, passou então. Agora o Du vai jogar com quem? Essa roleta aí pegou mais vagabunda. E o Du? Vitor. Com o Vitor! Fechou? Então, ó, a primeira dupla vai ser Vitor e o Du. Já vamos sortear a segunda? Vamos esperar. Deixa os bichos ir. Rapaziada, já sabe, né? Quem perder... Deixa eu testar aqui. Não, tá louco aí. Bruno, escapou aí, velho. Vamos lá, então é o seguinte. Primeiro jogo vai ser Vitor contra o Du. Bora lá. Bom, galera, mano, é muita gente. Não entendo nada. Mas, mano, nós estamos torcendo pra você dar umas porradas hoje. Você tá precisando. Bota a mão aqui. É 10 caras. 5 eu vou ter que acertar. 5 tu vai bater. São 10 caras, 5 ele vai bater. Quem que é quem? Cara, depois tem que na semifinal. Bora! Bora, Bruno! Não é o Bruno. É Real Madrid. Ah, que isso? Parece que o bicho tá de moto. Bora. Olha o Du. Cruzou, bicicleta. Opa, gol, nossa senhora. Messi aqui é moído. É um jogo do. Eu vou falar real. Como narrador aqui. Pênalti. Nossa, vai ser do Lomba. Quem vai bater? Você? Nossa, vai tocar!
Tocando o Benzema. Bola recuperada do Paris. Ainda falta 10 minutos de jogo só. Mano, eles vão pros pênaltis e quem vai apanhar, quem perder. Vai, os amigos do Real ali atrás. Não. Vai. Vai, Real. Vai, errou, viado. Nossa, Du, que isso? Que isso, Du? Ai, pô, o cara ficou dormindo. Vai, Vitinho. O Du com o gol. Vai, Vitinho. Ô, Du, o que deu no primeiro chute? Bugou? Ele achou que era ele. Ai! Nossa. Toma! No meio, sacanagem. Lasca. Não. Não bateu aqui, Vitinho. Não bateu no Milagre. Goleiro aqui não. Toma, vambora. Você tá feliz, hein, né? É, mas no pênalti não é o... Tá frio, mano. É o Lomba, é. No pênalti é o Lomba. Ó, gosto. Ó, eu quero saber, tem algum de menor aí? Não, tem todos. Não, então não, vai, não. Então já pode apanhar. Ah, Vitinho, mano! Nossa, Du, você vai apanhar. Nossa, Vitinho! Você vai bater no gol, hein? Ai, errou! Pô, como que enche o pé assim, Beto? O cara já tá muito forte. Du, só fazendo! Du, quem ganhou, Du? Meio! Que merda, tio! Apanhou! Perdeu, certo? Certo. Mas o Du tinha feito pênalti no meio do jogo. Então os dois apanham, não. Vem, Lomba. Olha o braço. Deixa eu chegar aqui pra você. Calma, vamos conversar, velho. Vai quebrar. Lomba, não tem nenhum. Não tem nenhum menor. Vai quebrar. Não valeu, pegou! Não valeu, pegou quem arromba. Não valeu. Peraí, deixa eu ver. Valeu. Valeu. É dois? É dois. Ah, então tem mais um, eu preciso que era um só. Não, vai você, depende de você. Por que dois? Aí, já foi, vai matar ele. Deu, próximo jogo. Sorteio, não. Vai lá. Arnaldo tá sorteando. Quem que é? Ai! O Boto! Não. Não é eu. Ah, eu, Bruno! Brunão! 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 Ó, o Bruno! Quem mais? Vocês acham que vai brincadeira ou não? Bruno Boto! Dudu! Não, não! Leandro! Bruno vs Leandro, patrão e funcionário. E aí? Ô, oh, aqui não tem esse negócio de patrão e funcionário, tá? Vai, Leandro, tô torcendo por você. A expectativa é a melhor possível. Real Madrid contra Paris Saint-Germain. Fala, Leandro. São duas boas equipes. Eu espero um jogo disputado. Finalização foi de muito perto, Vilani. Defesa de muito. Nem sei o que eu fiz.
aqui, menina. Escapadão. Amarelo pra ele pela jogada do lance anterior. Claro que foi bem. Deixa o lance correr. Eu quero ver aqui o ataque e depois pula. Marcado o impedimento. Ajustado a jogada. Parecia na mesma linha. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Benzema. Valverde. Defendeu. Vai buscando o centro. Difícil o goleiro. Olha o bug agora dos três. Cross, escanteio batido. Acabou. Um minuto a quatro lá, desgraça. Bruno com um, a gente pensou que era o Bruno que tava tomando, mas o Bruno tá com um gol e o Leandro tá com dois. Tá com dois ou tá com zero? Profetizei, viu, dois. Eu sou que nem o Vasco, eu começo perdendo e termino ganhando. O Vasco começou ganhando e perdendo. Sem precipitação, voltou agora pra tentar empatar. Gol! Ixi! É agora pra empatar! Toma por cima, lançamento, lançamento. O Real Madrid, atenção, teste pro ataque. Lionel Messi. Relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Chuta. Boa chance. Vai o Vini Hart. Já o Vini Hart. Agora é dele. Nossa, que horrível. Nossa. Yeah! Vem aqui, velho. Né? O portão tá trancado, não adianta. Mano, seja homem, viado. Eu não sou paraense, caralho. Primeiro paraense. Seja homem, seja homem. É duas, é duas, tá legal. É duas? É óbvio. Aqui é duas. É duas. Pô, tira a mão, ué. Aqui, minha. Ué, olha, pô. Pra não quebrar o braço. Olha aqui, rapaz, tem que olhar, não, ué. Você já é uma, pra não parar? Eu vou segurar. Mais uma, mais uma. É duas? É? Paulo Marçal. Fiote. Viado, vai cair eu, viado. Boto. Caiu. Não, ah não. Ah não. Boto. Não, ah não. Vai, Boto. Anãozão. Dá bolacha nele. Ah não! Cara. Anãozão. Viado, esse jogo eu não quero ver, hein. Mano, caiu agora o anão e o Paulo. Bom jogo pra vocês. Lembrando mais uma vez, quem perdeu... Nossa, não, agora o Paulo vai ficar louco. Quem perdeu, o bagulho vai ficar louco. Hã? O não é bom? Nada. É bom pra cagar. Nossa, foi hora. Vai, Ana, ó. Tô... Ah, não, tô torcendo por você, não. Posso? Pô, um gaúcho, não quiser. Eu sou daqui não. Vai vermelho. Ó, oh, foi vermelho, pô. Ó, oh, Paraná versus Rio Grande do Sul. Cacetinho. Mostra cacetinho. Que o Sul é foda. Apesar que são tudo no Sul. Não, os caras vão chegar. É burro, é burro. Extremo Sul. É, extremo Sul. É. Os Pampas. Não tô indo bater você, mas se perder, né? Ai, por isso que é bateria. Ó, deixa eu só fazer uma pergunta. Quem falta jogar ainda que não jogou? Tá aqui. Só você? É. Eu, não, ele... Eu, o Cauã, o Fiote e você. Fechou, nós quatro. Viado, agora que eu vou tomar um copo, não, mano. Éder, Rubem Dias entra com a morte no miolo da zaga. Foden vem pro jogo. Não, pega a bola, a bolinha tá dando um carrinho. Eles jogam abertos. E Haaland fecha a escalação do comando do ataque. Você chutou o quadrado? Olha isso, mano. Tá, calma lá, rapaziada. Mbappé recebe.
começa. Espaço na ponta aberto, o Zid pode aproveitar. Bola com o Gundogan. Falta marcada para o Manchester City. É que eu não sei bater falta, mas só no 22. Seu City ou... Corta e corta bem, boa leitura do lance. Lionel Messi. Mbappé de moto. Nossa. Messi. Defesa do Ederson. Agora abriu pro Mbappé de moto. Pra mim o vai tocar pro Messi. Acabou. Que você fez? Vai tomar no cu, velho. Gol contra, mano. 1-0, gol contra. Deixa eu ver se ele tá na mão, né, pô? Não, mano, não. Tá aqui, ó. Olha assim, ó. Vou botar. Que isso? Tá mandando. Nossa, da bola. Vai deixar o que você tá fazendo. Vai deixar um negócio lá do lado falando assim, ó. Amostradinho. O negócio do Paris, o Manchester City no ataque, tentando o empate. Agora não, caralho. Tô tentando. Mas não, tá pro time dele, seu Lazarinho? 40. Vai, ó. Calorinha. Dois. Nossa, não, você é uma boa sorte. Olha, eu gosto com ela. Se segura. Olha a morte. Nossa. Pra que fazer isso? Não! Calma! Tá nem aparecendo, gente! Não, tem que ser no não, pode ser mal no lugar! Eu guardei meu dedinho! De graça, de graça! Vou ficar com o braço ao céu! Eu guardei meu dedinho! Que isso! Essa do Leonardo! Ah, não! Tchau! Deus é pai da padrão! Ah, não! Vou ficar vermelho! Ah, não! Já deu dedo! Joga mais uma! Não, tá bem de boa. Próximo, vai, não, não. Agora. Bora, já vai fazer a roleta. Então, agora não vai descartar. Agora fudeu, velho. Ó, é o 6-4, o Pedrinho. Agora o acho Pedro, que vai... Viado, você... Tá. O Fiote tá ainda, velho. Vai. Nossa, não consigo. Segura o seu ar que eu não consigo. Vai lá, o próximo aí... Uma ótima ideia. Cauã, provavelmente. Não, Pedro. Pedro. Quem que é o Pedro? Eu. Pior. Pega o ponto. Pedro. Boto. É aqui? É. Vamos lá. Não, Pedro. Boto. Ele vai cair com o Boto. Fiote. Calma. Fiote, desgraçado. Fiote. Ai. Fiote. Calma. Fiote. Calma. Obrigado, papai. Foi, o Deus é muito ruim. Mano, eu peguei o melhor deles, viado. Seu melhor deles, né? Ah, eles falam que sim, mano. Vamos ver. Calma aí. Vamos pro senhor. Ele fala que sim. Ele fala que ele é. Aí não, ele é de mim, eu sou o pior de todos. Mano, vamos pra cima, não vamos arregar, não. Eu sou o Gustavo Varani, com os comentários do Caio Pereira. E hoje temos uma parte da... Estamos perdendo agora. Real Madrid. Mbappé, ele junto. Chuta! Nossa, que aí você. Ele leva ele em bairro, né? Só os caras perdendo bater em cima. O cruzamento para na defesa, faltou o capricho. Sua bateria tá acabando também. Seu vai partir pra cima! Não! Aí é gol. Ah, não, nem como é não. Atenção! Vamos jogar aqui, não. Você vai vir uma hora pra cá? Recorde!
para o segundo tempo. Valverde toca no Benzema. Valverde com ela. Luka Modric chega para arrepiar. Tomar sair com a bola dominada na Aragá. Impedimento marcado. O passe demorou a sair. Não dá para criticar. Futebol é bola na rede. Manda direto para fora. Continua com o PSG. O PSG vai puxando o ataque. O Fiote! Ela sai sem muito perigo pela linha de fundo. Dá pra acelerar, armar o contra-ataque. Atenção! É agora pra fazer! Donnarumma! Boa, se estica e pega! Muito queima-roupa! Foi muito mal nessa bola. Pegando bem posicionado. Mas a defesa é muito mais responsabilidade da má finalização do que do goleiro. Vão descendo, chance de contra-ataque. Vem contra-ataque, bagunça a defesa. Olha só, pra matar, pra matar. Não precisa. Sem chance. Aí botou. Ah, perdi, velho. E o Fiote apanhou. Nossa, mano, eu tava torcendo pra você, mano. Ah, mais uma ação. Vamos melhorar esse negócio. É três, vai. Pode ser uma aqui, uma aqui, né? É três, não, Fiote. Só de um lado, ó, Fiote. O Fiote. Vou bater três. De dois aqui, porque aqui é sagrado, tá com... É três bagulho, Fiote. É três. Ai, Thiago. Calma aí, eu só vou gravar só a reação dele. Não, não tem problema, não. Vai, aquela, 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 hein, Murata? Aquela. Vai, tô gravando só o rosto. Então, assim. Beleza, então. Ah! Agora não tem mais roleta. O problema é que é o seguinte, os caras falaram que ele é o melhor da casa aqui dos mineiros. Ele é o melhor. Mas vamos pra cima, vamos pra cima. Vamos pra cima. Representa pra nós contar. Foi justo. Agora eu tô com o ponto. Nossa, meu, olha aqui, mano. Nada. Não, olha aqui, Roboto, mas só pra deixar claro, saiu dois Hunter e dois nós. Então, agora vocês empatam. É verdade. Ah, vamos torcer pro ponto, ele torceu pro ponto. Vai ser diferente? Não. Ele torceu pra mim, torceu pro ponto. Vamos nessa! A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Meu nome é Gustavo Villani e aqui na cabine ao meu lado, Caio Ribeiro. Tá todo mundo esperando um grande jogo. É Bayern de Munique contra Liverpool. Jogo para levar ontem é perigosa. Posicionamento adiantado. Então você precisa até no fim.
Subiu uma placa. Teremos mais um minutinho de acréscimo. Ai! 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 Olha só a defesa dele. Robertson tem a posse. Intervenção para salvar na área de defesa. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? Erra o passe, está de presente. Robertson. Chegou, Bruno. Toque no Henderson. Enfia a bola, atenção! Você vai com o Bruno? Vou. É o Vitor? Ó, pode ser. Pablo. Pode ser o Real. Oi, eu sou o PSG? É. Pablo e Bruno. Já não, o resto é o final. Só os dois. Não, é o mesmo. Ah, não. O final tem eu. Valeu, eu. Valeu, filho. Vai, vai logo. Passa. Ah, tá forte. Nossa, agora pegou. Agora... Finalzinho, então, foi. Finalzinho, você quem? Tem mais três, não, né? Real, tem nós três. Não, aí, então, mas agora eu tô na final, você vai disputar contra vocês dois. Vai, eu sim. Então, finalzinha. Como é que vai dar aí, cara? Agora, vai jogar os dois aqui, ó, a gente ganhou de mim. E daí vai pegar pra você pegar a final, um vai escapar, mano. Finalzão, então? Tenho certeza que foi, viado, mas eu vi. Não, eu tenho certeza que o Cauã é... Bate, vem, Muralha, vem. Bate com força que era palmeirense. Palmeirense, bate com força que era palmeirense. Ah, não, mano, vai de boa, vai de boa. Nossa, vai. Vai de boa, calma. Ai, ele é branquinho, tá roxo. Vai, tá em cima. Nossa senhora. Agora é a final. Agora é a final.
final, Muralha. Agora a final, os dois ali, ó. E boa sorte pra quem for. Nós vamos voltar agora com o próximo campeão aí. Vai sobrar um pra rebater, Muralha. E o último arregaçando. Vai acabar com tudo. Vai arrebentar isso aí. Bora lá. Derreteu o braço dele. Ó, galera, é o seguinte, como é que é teu nome mesmo? Pablo. Pablo Boca de Sal. É o mais ruim, ganhou. Ganhou o campeonato do Fut de Dália. Vai, dá rápido. Tchau, tchau. Calma. Dá rápido, dá rápido. É dois. É. Ah, todo mundo agora já sabe. O último, eu vou guardar energia pro último. Ah, ô, louco. Faz parte. Nossa, velho, vai doer muito. Vou trocar o braço, né? Relaxa. Dá tempo pra baixo, por favor. Assim vai doer mais. Relaxa. Relaxa que é melhor. Relaxa. Negrinha só, uma picadinha. Outro barulho, rebenta tudo, rebenta. Barulho de vocês. Nossa! Tá bom. Boa luta. Tá bom. Parabéns, Nego. Valeu, Nego. Tamo junto, pai. O campeão aí, grande todo mundo. Valeu. E senhora, se você quer ver um outro futebolzinho, agora nós vamos fazer com corrente. Nossa, você é louco? Mano. Se curtiu, deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto, é nóis, gente. Don't believe me, come and see me, got 3 wishes from my genie. Now I'm on your local TV, y'all on toga, bitches screaming. Say she wanna come and see me when I'm in a local city. I'm like, pause, though, please step aside so they can see me. And I